Bola em jogo para você ligado na Globo. Agora é aquela história, o cansaço, a lucidez não é a mesma, qualquer vacilo pode ser fatal. Bola foi boa. E ela raspa o travessão. Tenta apertar, massacrar, criar chances de gol e a bola não entra. O jogo se apresenta, cria as oportunidades e não põe pra dentro. Perde muito gol e no final acaba fazendo falta. Tem a chance do chute pro gol. Tentou o chute colocado para tirar do goleiro, jogar no ângulo, acabou batendo mal. Ganha o tiro de meta. Na balada de Ivete Sangalo você vai conhecer os 12 concorrentes da Dança dos Famosos 2015. Vai saber quem dança com quem na competição que vai começar é dia 9, semana que vem, domingo que vem, no Domingão do Faustão. A versão 2015 da Dança dos Famosos. Levou por dentro e pode bater no gol. Pra fora! Mandou pra rede! Você viu como ele teve a intenção a correta, mas bateu mal na bola. Perdeu o gol. Pro gol! Abre o placar no comecinho do segundo tempo. Ele bota a bola na frente, dá uma girada e ó, pegou no meio dela. Uma curva leve, vai pro fundo do gol. E a marcação era muito bem feita. Qual a possibilidade? Chute de fora da área. E ele acerta um belíssimo chute. E recua com o goleiro. Futebol na Globo aqui, emoção. Tem bola pra rolar ainda. Vamos nos aproximando dos 30. Fred. Afasta, joga pra longe. Dominou, ajeitou. Afastou lá dentro da área. Nenê. Rolou para quem vem de trás. Ele bateu de longe. Ele não conseguiu pegar em cheio na bola. Teve grande chance de fazer o gol. Essa era um pouquinho mais difícil para direcionar ela para o gol. Chega para fazer o corte. O bandeira parou, o árbitro confirmou o impedimento marcado. No primeiro lance ele não estava, quando ela voltou, aí ele ficou na banheira. Para deixar o bandeirinha de cabelo em pé. E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. E é natural que isso vá empolgando o time, empurrando o time. E é muito cedo para você economizar e querer administrar resultado. Se impõe, controla o jogo no campo de ataque, tenta dar volume e até aumentar o placar. Se deixar gostar do jogo, já já eles encontram uma bola. E a bola está em jogo neste segundo tempo. Tudo igual.
O corte feito. Foi travado na hora. Chega para fazer o corte. Forte demais, passou por todo mundo. Levou por dentro e pode bater no gol. Olhou para a área. Tira o perigo. Dá um soco, manda para longe. E o goleiro se estica todo, manda para escanteio. Vem a cobrança de escanteio. O juiz marca a falta. O jogo fica tenso e nervoso. Nenê. A chance do chute pro gol. E ela passou perto, hein? Atento, faz o corte. Tem a chance até do chute pro gol. Olha, boa possibilidade. Fez o cruzamento, bola perigosa. Tá livre para bater de primeira. O goleiro fica com ela. E o árbitro apita. Termina o jogo. Comemora os jogadores em campo. Imagino que o torcedor, uns se levantam e dão volta olímpica na sala, outros desabam na poltrona, né? Vitória! E consegue converter em gol.